breve, Barbie, a Sereia das Pérolas. Um novo filme. Junte-se a Lumina, a princesa sereia, e ao seu melhor amigo, Tuca, quando ela invoca o poder das pérolas mágicas em uma aventura inesquecível num lindo mundo de sereias. Barbie, a Sereia das Pérolas. Um novo filme com lançamento em breve, em Blu-ray e DVD. Estrelando em Blu-ray DVD em 2013. Uma nova aventura começa. Um novo mundo de princesas fadas. E novos amigos. Aguarde. E uma fada vai mostrar a eles que a melhor maneira de fazer amigos é ser um verdadeiro amigo. Apresentando Barbie em um novo filme. Barbie e as sapatilhas mágicas. O que ela tá fazendo? Kristen só queria ser ela mesma. Para a música! Não foi essa a coreografia que nós ensaiamos. Mas... são lindas. Um par especial de sapatilhas de balé. Nossa, que sapatilhas lindas. Uau! Vai levá-la em uma viagem cheia de aventura. Onde nós estamos? Dança agora, faz perguntas depois. No mundo mágico do balé. Cisnes, não sabe. Agora com sua melhor amiga Hayley a seu lado. Vamos! E a Rainha da Neve tentando detê-la. Não é você que está mudando as histórias. Kristen aprenderá que quando a dança vem do coração, a gente pode ser o que quiser. Em As Sapatilhas Mágicas, um novo filme. This is who I am. Agora em DVD e Blu-ray. Modo blima, modo gib, modo adado, da doa.